Esse aí eu já vi, mano. Good morning. Não me chupa! Não me chupa! Esse cara que chupa é muito chato, cara! Caraca, chupa a mãe, seu puto! Caraca, é muito chato, cara! Vai chupar na casa do cacete! Porra! Não, não! Não chupe lá! Não me chupa! Caraca, o cara só quer saber de me chupar, cara! Pior que eu nem sei como é que tira disso! Não, não, não! Que isso? Aí mandou tá ok, esse puto! Ah, não, não! Não me chupa, me larga! Me larga! Não vai me chupar, não vai me chupar, não! Não, sai, sai! Ele só quer saber de me chupar! Ô, oh, cadê o... Mano, eu tô sem o cara pra... Da mecânica, mano. Pô, oh, tem que pegar ele aqui também, é. Número de empregados ativos. 5. Mano, mas cadê o cara, então? Good morning. Mano, cadê o maluco? Ah, apareceu. Good morning. Então tá bom. Ok. Não, tava nem aparecendo pra demitir, não, mano. Porra, tava só sumido o bagulho, né? Ok. Ok. Deixa eu pegar mais um vídeo aqui, calma. Jovem, ao completar 18 anos, aliste-se no Exército, Marinha ou Aeronáutica. Você vai poder escalar montanhas, pular de helicóptero, queimar coisas, visitante correndo, andar de moto, correndo, andar de barco, fazer natação, andar de cavalo, fazer polichinelo, levar o garoto para atravessar o rio, levantar uma butaquara, espada justiceira, tem minha visão além do alcance, Thunder, Thundercats, oh! Encastazão, helicóptero caiu, lutar na guerra, tiro de canhão antigo, dá uma rodadinha. Fazer fila, se jogar no chão, passear de barco. Apostar corrida, cuidar do neném. Computador antigo, estudar. Resgatar corpos reto, projetor. Já desfilar, coreografia, corrida de tanque. Aprender a atirar, pular de paraquedas, andar sem camisa e ter um salto. Bom dia. Atravessar na cordinha, descer pirambeira, usar roupa laranja. Encher caminhão de terra, morrer na guerra, olha a rua molhar. Tirar alguém, dar carona pra alguém, telefonar pra alguém, derrubar alguém, cair no rio, brincar de rodar. Fazer juramento, atravessar a ponte, metralhar o inimigo. Atirar com uma bazuca. Atirar com uma bazuca de novo, fazer exame de fezes do HIV positivo, brincar no parquinho, arrumar capacete, para frente descer, rodar de moto, soldado atirou, helicóptero no céu, tiro de canhão. Pra queda no chão, mais ou mais gays, ou na... Você vai cuidar aí agora, senhor? Minha primeira palavra ao povo brasileiro é a palavra satanista. Porra, esse aqui combina com o clima da loja, hein? Dá até pra deixar aí, ó. Porra, vibezinha mais boa, ó. Mano. O que que eu faço agora? Acho que eu vou pra casa, galera. Eu tenho que ver meus filhos, tenho que ver a mulher. Tenho que ver minha mãe pra ver se ela não surtou. Jogar no bicho? O bicho só abre de noite, mano. O bom é que quando eu voltar vai estar rodando um vídeo do Lo-Fi do Temer ainda, né? Ele é gigante. E aí, senhora? Quer ficar comigo? Vamos lá, abdominal! 1, 2, 3, 4, 5, isso, vamos, vamos! Força! Isso, caralho, vamos! Abdominal, porra, vamos! Separar, vamos, vamos!
boa, hein? Meti mais um boneco, mano. Caralho, velho. Tô com 4 bonecos. Oh, mais 150, hein, mano. Mais 150 aí do Bolsa Família, tá ligado? Esse, né? É meu patrão. Mais um mês assistindo Jogos Duvidosos. Aí, Aaron The Dragon, obrigado pros 15 meses, tamo junto. É nóis, mano. Meteu, nasceu. Cara, vou a pé pro trabalho, meu, foda-se. Oh, como é que eu compro as paradas pra casa, mano? Fábrica de criança, mano. Ali nós tá farmando em cima do Bolsa Família. Pô, mas é muito caro as paradas pra casa, mano. Tá maluco, velho. Não rola não, mano. Um clássico seu? Calma aí, meu patrão. Deixa eu chegar. As crianças não geram custo, gera. E não é barato não, viu? Você tem que ficar trazendo algodão doce. Trazendo algodão doce é 40 pau. Você não é o pai das crianças. Sou o pai, sim. Pô, que absurdo. Mas ele não é o pai. Apontar os rumos de um mundo de tolerância e respeito pela diferença. Tem que pedir uma pastilha. Cara, muito bom, mano. Cara, por que que todo jogo de recebimento não tem uma TV assim, né, mano? Glória. Glória aqui ao nosso querido Temer, tá? É isso, mano. O maior líder brasileiro. Ave Temer. E o futuro... Okay. Agora eu entendi porque dos 95%. Lá. Que isso, senhor? Por que você tá ficando triste? Só felicidade. A biluga ficou dura nesse dia, galera. Esse dia, ela foi feliz. Nesse dia, ela foi feliz, mano. Oh, o que vocês estão olhando pra mim? Olha pra lá, ó. Oh, minha mãe! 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 Não! Pô, tá maluco? Minha mãe não vai ver eu fazendo aquilo. Ah, meu Deus, é um absurdo. Hey.
Outro lendário? Minha mãe foi comprar o remédio, né? Ok. Falou, mãe. Tá cheio de remédio aqui, ó. Que isso? Chegou a hora! Ok. Bola rolando no estádio Cerejão para Brasiliense Interporto. 12ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série D 2023. Bola chega no Gabriel. Vamos ver um futebolzinho aqui, mano. Já recebeu, cuidado com os direitos autorais do YouTube. A bola é pro Tobinho na ponta esquerda. É verdade, Marcio. Porra, tem que pensar nisso mesmo, hein? Hey, ok. Vai foder o Xizar. Ah, esse jogo foi 10-0? Que isso, é o jogo. O campo era na colina? Aí quem ficou no parte alto ganhou? Um bandido maldito que roubou o Brasil inteiro está solto por causa de uma manobra, né? Como é que vai ser o combate à corrupção no seu governo? Meu caro Boné, minha mãe era analfabeta. Meus irmãos eram analfabetos. Meu cachorro era analfabeto, mas quando eu comi um calango, a minha mãe me avisou o seguinte: meu filho, roubar é muito feio. Aquilo eu guardei pra minha vida, pô. E no meu governo não vai ter corrupção. Nunca existiu corrupção. Quem mandou investigar? Eu mesmo. Fui eu mesmo. Eu mandei investigar, okay. Eu mandei julgar, eu fiz tudo, pô. É. Ai, puta que pariu, hein? Boné, eu agradeço todo dia a esse satanás do Bolsonaro que permitiu que o PT se erguesse, porque 68 milhões pra eu fazer campanha era tudo que eu queria. Vamos, minha filha, vai! O senhor fudeu o país inteiro, o senhor surfou nos bons ventos das commodities, distribuiu pro povo uma migalhinha e o seu escândalo de corrupção é o maior escândalo de corrupção já revelado no mundo. Bonner, deixa eu lhe explicar. Por causa da Lava Jato, nós tivemos 6 milhões de desempregados. 60 bilhões de prejuízos, 500 milhões de brasileiros. Faz o L. Faz o L. Cara, eu não vou ficar ali vendo o vídeo pra sempre, né, mano? Boner, é claro que é. Cara, eu vou melhorar o. Candidato, que bom. Você vai escolher um PGR da lista tríplice ou um cupincha imundo, como é o caso de agora? Cara, será que eu melhoro de novo? Eu vou deixar ele com uma pulguinha atrás. É, eu passei pra três estrelas agora. Por quê? Ok. Lula, por quê? Eu vou deixar ele com uma pulguinha atrás dela. Você sabe por quê, Renata? Que, Lula, por quê? Porque minha mãe era analfabeta. A gente tinha que sair pra comer cuscuz. E quando não tinha cuscuz, o que a gente fazia? Pegava areia. Comia areia. Ô, Gelê, em 2023 nós estamos completamente fudidos. Porra, olha aqui, rapaz. Como você vai reequilibrar as contas? Boné, na época da Dilma, esse país era que nem a Noruega. Que nem a Noruega? De onde você tá tirando isso, seu animal maldito? Era que nem a Noruega. E vai voltar a ser assim com o meu governo. Hello. Sabe o que o povo precisa, Boné? Deixa eu olhar bem no seu olho, deixa eu olhar bem no seu olho. Não, o que precisa? Ok. Precisa comer uma picanha e tomar uma cervejinha, porra. Ah, tá bom. E é o seguinte, o senhor é amigo dos maiores canalhas, fascínoras, assassinos da América Latina. Okay. Deram calote no Brasil, fizeram... Boné, o Fidel é gente boníssima. Aquele linha filha da puta, eu morava, adoro ele, jogar futebol com ele, tu é filha da puta. Fidel era... Hello. Boné, minha mãe era analfabeta. Hello. Hey. Esse vídeo é bom demais, velho. Fiquei sabendo que o seu Madruga ficou rico e comprou um carro no valor de 3 milhões de reais. Não pode ser, senhor Barriga. Hello. O seu Madruga é muito pobre. Da onde ele tirou 3 milhões de reais para comprar um carro? É verdade, professor. Ele ficou milionário. Ele tem uma maleta cheia de dinheiro. Eu não estou acreditando que ele ficou rico. Se isso for verdade, é melhor eu me matar. Então, isso aqui é a continuação? Olha só o carro dele. É uma Ferrari. O quê? Como? Oh!
Olha o carro do seu Madruga, que bonito. Sim, Charlie, é uma Ferrari. Eu não estou acreditando nisso. O seu Madruga com uma Ferrari. Eu só posso estar sonhando. Deve estar roubando, só pode. Desculpa, eu já tenho 14 meses de aluguel. Vamos até minha casa, vou te pagar. Eu só quero entender como você conseguiu comprar um carro e ficar rico. Você poderia me explicar? Isso é uma longa história, senhor Barriga. Vamos até minha casa para eu te contar como fiquei rico. Eu também estou muito curioso. Como você conseguiu comprar um carro e ficar milionário? Isso não é da sua conta. Seu bandeira de um quilômetro. O quê? Como? Opa! Agora você vai ver. Toma! Pensa bem, jeito no quilômetro parado, senhor Barriga. Agora vamos até minha casa. Temos algo muito importante para se tratar. Vamos logo até a sua casa, seu Madruga. Eu não vejo a hora de receber os 14 meses de aluguel. Sim, senhor Barriga. Eu vou te pagar um aluguel. Eu estou muito milionário. O seu Madruga está afinado comigo. Eu vou dar um monte de paulada no carro dele e quebrar o carro dele em vários pedaços. Por favor, senhor Barriga, me acompanhe. Sim, seu Madruga. Opa, oba! Eu estou muito milionário. Eu tenho dinheiro para comprar essa vila. Eu ainda não consigo acreditar que o senhor ficou milionário, seu Madruga. Pois você vai ver o que é bom. Não faça isso, professor. Isso é muita covardia. Agora você vai ver. Por favor, professor, não faça isso. Este carro vale 3 milhões de reais. O quê? Você já falece porque você quebrou o carro do seu Madruga. Porque sim, Chaves. Agora eu vou quebrar a cara dele. O senhor é muito invejoso? Só porque ele é mais milionário que você. Você se aproveita? Nossa, seu Madruga, quanto dinheiro? Isso só pode ser um sonho. Realmente o senhor está muito milionário. Sim, senhor Barriga. Ele tem muito mais dinheiro guardado no Banco do Bradesco. Banco do Bradesco. Eu vou jogar essa roda na cara do seu Madruga e chamar ele pra porrada. Oxi. Ok. O que aconteceu? Pelo amor de Deus! Continua. Hello. Ok. Hello. Sim, galera. Banho dos Campeões. Mais uma edição confirmada, viu? A anterior foi um sucesso. E essa vai ser mais ainda. Acabou a bolinha. Cada um pega a sua necessaire, a sua mochilinha. Banheiro. Tá? Não tem cabine lá. Ok. É só um espação. Então, chegou, tire seu sabonete. Hello. E vá esfregando okay. Seu amigo do lado direito. E assim sucessivamente. Sem beijo na boca, sem frescura, sem viadagem, tá? É banhão de brother. Igual um dia desse no okay. Banho dos Campeões, mano. Lá ele, aí, porra, rapaz, gente, isso? Na maior broderagem mesmo, coisa de brother, de macho, caralho. Um batendo punheta forte pro outro, né? Hello. Sem carinho, na pegada. Aí punhetão. Aí um maluco não tentou beijar o outro na boca? E mano dele foi um pauzão no peito dele. Pau! Sai fora. Quer chupar, chupa. Para negócio de beijar, não. Chupa o pau do cara aí na moral sem viadagem. E mano, foi a maior onda no Banho dos Campeões, maior... Não. Cara, último vídeo. Você pensa que o Vasco da Gama é time? Wallace! Vasco da Gama não é time, não. Time é o Flamengo. Vasco da Gama é seleção! Vamos, toma!
Oh, cadê o... Cadê o lo-fi? Passa o lo-fi aí de novo, papai. Vou botar ele aqui, vou deixar ele tocando, mano. Ele combina, tá ligado? Eu não vou ficar vendo televisão pra sempre não, galera. Foi mal, tá na hora de ir lá jogar no bicho, mano. Pô, não tem como ficar aqui não, mano. Tá na hora de vazar, meu padre. Calma aí, só vamos ouvir a primeira mensagem. Boa noite a todos. Minha primeira palavra ao povo brasileiro é a palavra satanista. Olha lá no bicho, porra. Vamos lá. Tá, porra, meu filho, você tá desperdiçando água aí, velho. Fica esperto aí, fião, tá doido? Mano, que porra de carro é esse, cara? Esse carro aqui... Pô, ele parece ser esportivo, mas não é. Mas que porra. Então tá bom. Tá, vamos lá. De duas uma, ou eu saio quebrado, falido, ou eu ganho pra caralho. Projeto GTR. Ah, é verdade, ele é igualzinho o GTR mesmo. Olá, senhores. Qual que é a próxima música? Essa é braba, hein? Manda! Pode mandar! Fiquei. Fiquei. Mano, os caras é muito fraco, velho. Mano, eu vou melhorar o jogador, hein, galera. Mano, o que vocês acham? Melhor não? Como assim, velho? Oh, eles não deixam, eles não querem, mano. Esse é meu patrão. Cara, hoje eu não vou beber café. Já chego com o boneco nascendo. Eu vou pra casa. Enquanto tu tendo outro filho com aqueles 96 setores de obras da live de segunda, VIC 3, que tu assistindo pelo YouTube. Obrigado, Ivacinho, pelos 9 meses. Tamo junto, mano. Porra, aqueles setores de obras lá era pra aquecer nós a economia, né, mano? Orgulho de nossa tradição satanista. Ok. Tá ligado. Aê, ó, agora... Ih, acabou a gasosa, mano. Nossa, eu tô sem gasolina, é véi. A ignorância com o conhecimento. O fanatismo com a tolerância. E o isolamento com a mão estendida no poder do diabo. Porra, libera pra nós aí o crédito, mano. Pô, vai ter que ser o agiota. Não, calma aí. Segura aí. Ô, rapaz. Ó. A gasolina tá chegando aí, tá? Ué, mas como é que... Ah, não encheu tudo não. Ô, oh, aqui ó, senhora, ó, desculpa aí o imprevisto, entendeu? A gasolina acabou. Mas já tá vindo, entendeu? Já tá chegando, aí ó, tamo junto. Pô, agora a gasolina vai durar, tá? Agora ela dura. Porra. Agora dura. 2.000 pra encher, mas também, filho... É litro, viu? Mostra quantos litros? Não mostra, né? Por que o motorista do caminhão tava de balaclava? Tem que pedir uma pastilha. Meia-noite eu te conto. Pô, mas meia-noite vai ser agora, lá. Hoje, 11:50. No Brasil, podemos olhar para trás e verificar o quanto fizemos em pouco tempo. Dissemos não à senhora presidente Dilma Rousseff. Agora é ir adiante. É o presente
futuro que nos desafiam. E não podemos olhar para a frente com olhos de ontem. Vamos embora. Vamos pra casa. Se tudo der certo, vou meter mais um boneco ainda, tá? Será que hoje tem? Será que hoje tem pra meter mais um boneco? Primeiro vou dar um remédio pra minha mãe. Tamo junto, ó. Minha mãe deu dinheiro? Ela me deu dinheiro. Vamos! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mais um boneco, irmão. Toma. Vai tomando. Ó, só aqui, mano. Deu 5, né? Ó, 5 moleque tá 750 conto por mês, hein, mano? Cavalo. Mais 600, né? É mais ainda? Pô, dá quanto? Qual o limite de crianças? A gente vai descobrir, mano. Não dá de novo, não? Vamos de novo, senhora! Não dá. Ele não para! Ele é uma máquina! Precoce. Coloca um vídeo meu, não vou repetir nada. Mano, eu não vou ficar vendo muitos vídeos, mano, na televisão. Porra, eu tenho que gerir o posto, cara. Inclusive, falando de gerir o posto, a galera tá chegando aí agora, ó. O que eu vou fazer agora de investimento, mano? O que vocês acham que vai dar a pena? Ó, vamos lá. Coisas possíveis. Eu posso melhorar o banheiro, que é 1.800. Agora a gente consegue. Não, 1.800 a gente consegue rápido, inclusive. A gente pode melhorar as bombas, né? Botar pra 4.050. Agora que a gente tem capacidade de combustível, vale a pena, né? Agora vale a pena. Agora. Eu acho que eu vou melhorar a bomba, né, mano? Colocar mais carro, né, mano? Se pá, eu contrato mais um funcionário pra ficar na bomba e nós atende 50 carros por vez. Nossa missão é confrontar. Melhor o posto pra aumentar o movimento. Cara, mas, ó, boa parte do... Ó, vamos lá, galera. Por que que eu vou melhorar as bombas? Boa parte do meu lucro vem da venda de gasolina. Isso é fato, tá? Tem as mercadorias lá dentro que vende, mas nada se compara a aqui, ó. Abastecimento dos carros. É aqui que tá o grosso. É aqui que o grosso entra. E aí, tipo assim, eu já tô no limite. Toda hora que vocês podem ver que eu bato o olho aqui, tem 4 carros. Toda hora tem 4 carros aqui. O tempo todo. Então eu já tô no limite. Não adianta aumentar o movimento de carro, que já dá, sempre tem 4 carros aqui. Sempre. Então tem que aumentar o número de bombas, mano. Porque senão, velho, não adianta não aumentar o movimento. Tá ligado? Não vai passar de 4 carros nas bombas, né? Tem como melhorar, né, aqui e tal, mas, pô, o que dá dinheiro é isso aqui, ó. Como é que tá o posto, no caso, onde fica as bombas? Não, é isso mesmo, vai fazer. Caralho, opa! Uma segunda bomba elétrica. É, talvez seja uma boa também. Satanista. Tá certo, é eu que achei que era dois Bolsa Família, mas dá um pouquinho mais que isso, 1.350 barão limpo. Pô, já deu mais de um salário, hein, mano. Bomba elétrica é prejuízo? Mano, bomba elétrica é meio foda, que o cara tem que ficar correndo, né, velho?
Ele fica toda hora correndo pra fazer o bagulho lá, velho. Ixi, o bom acabou, mano. Putz. Ó, o preço da gasolina é... R$2,27. Tem eletricidade também, 86 centavos, mas eu não faço nem ideia de qual é a medida. Ah, tá. Eu pensei que era minha mãe. Vamos, senhores. Mano, você é muito lerda, minha filha. Meu Deus do céu, mano. Só 300 conto, velho. Preço da Argentina. Eu preciso de esperar levantar uma grana, porque eu vou pedir um restock também. Já que eu vou ter que pedir o bom ar, né? Tem que pedir uma pastilha. Tem que pedir uma pastilha. Ok. Minha primeira palavra... Agora sim. ...ao povo brasileiro é a palavra satanista. Satanista. Mano, aonde que é nos outros é aqui mesmo? Pegar dois, né? Olha o Zonama Extra, acho que é frete grátis. Não, tem frete grátis, mano. Só que é 250 conto por 3 dias, tá ligado? Ah, foda-se, vou comprar, mano. Foda-se. Dois peixes. Dois refri. Quatro cigarros, quatro óleo. Deixa eu ver se vai dar. Pô, e deu, hein? Do diabo! Ih, olha lá, ó. Agora sim. Ô, o Zelé tá vindo aí? Tá de boa, sei de nada. Sei de nada. Tudo certo. Isso não vende? Ah, mano, vende. Eu já vi ali, mano. Eu vi dois sendo vendido. Mas... Nua. Ah! Ah, não. Esse aqui não. Mano, mas por que que eles entregaram tudo? É porque agora eu sou membro premium lá? Ah, eu não sabia. Sem tempo de espera pra entrega, sem custo de entrega. É isso mesmo. Ah, por isso não...
Aí, ó. Ó, Milão, hein, véi? Ainda são 1 hora da tarde. Detena. Depois já basta. Opa, foi mal, fedorento. Caga, tronco. Ah, mano, isso aqui. Eu pensei que tinha alguém roubando, velho. O pó mágico. Comprar mais uma bomba? Escolheu o nome pro posto? Mano, escolheu o nome pro posto? Não tem como botar nome no posto aqui no jogo, né? Se for no roleplay, velho. Aí, Antônio, obrigado por me lembrar de hidratar. Mano, eu tô com sono, velho. Vocês estão vendo eu abrindo o bocão, mano? Bocejando loucamente? Pô, eu dormi essa noite, hein, velho. Será que o treino rendeu demais, mano? Eu tô com sono agora? Eu tô com sono essas horas. Tô com soninho, é. Pocilga. Escolheu um nome pro roleplay? Cara, dá pra colocar. Vou esperar a galera pagar ali, mano. A questão é, que nome que a gente coloca, então? Já tem, você já tem a placa? Não, mas não dá pra botar nome. Ah! Dá pra colocar nome sim, cara. Sugestões. Creu? Pocilga? Ipirancra? A tia da limpeza parece uma Kenga, parece. Ela é uma gótica rabuda, na verdade. Minhocosu? Kratoil? Posto da milícia. Acho que eu vou colocar Creu. Acho que eu vou colocar Creu. Pô, eu gostei, mano. Esse nome é interessante. Cara, será que se eu diminuir o preço do combustível aqui? Caralho, ele diminui ali também, ó. É. Cara, que nome é merda, com todo respeito. Creu, irmão, Creu. Tô falando, rapaz. E o maluco que bateu um carro de 4 milhões aqui na minha cidade deu PT no carro, faz o L. Ô, cagatronco. Mano, que cidade você mora, filho? O cara deu PT no carro de 4 milhão? Tem que botar o brabo do grupo Dois Irmãos, Poço Dois Irmãos. Mano, por que que tudo é Dois Irmãos, mano? Ah, velho, o jogo ele não deixa eu minimizar, né, mano? Isso aí é paia demais, velho. Então eu poderia deixar o jogo minimizado e fazer umas paradas, tá ligado? Cara, e essa integração com a Twitch, hein, mano?
só tirar do full screen. Follow me. Dá não, galera. Ah, se eu deixar assim, talvez dê, né? Nem assim, mano. Não dá, véi. Não dá, mano. De todo jeito ele entra no menu, tá ligado? Integrar com a Twitch pra ver como é que é. Cara, eu vou até salvar, mano. Deixa eu fazer essa integração. Vamos ver como é que funciona. Alguns parâmetros só podem ser alterados no menu. Então tem que ir pro menu. Parâmetros Twitch. Que isso aqui? Ah! Calma aí. Calma aí, deixa eu testar isso aqui. Deixa eu ver se vai. Fiz a integração, hein? Pelo jeito deu certo. Tudo some, mano. Não, não deu certo, velho. Não deu certo não, galera. Lucas mandou R$3,33. Campo Grande, MS tinha somente 16 carros desse no Brasil, agora tem Sudoeste 15, haha, vou mandar o link. Nossa! Mano, o cara perdeu 3 milhões, né, filho? Pelo amor de Deus, aí. As 4, né? Cara, eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar aqui, ó. Deixar assim, tá? If you are going to San Francisco. É a última opção do menu jogo. Pausar quando perder o foco. Porra, mas isso aí é muito nada a ver. Oh, obrigado pelos Zenbits e valeu pelos 6 conto aí, Lucas. Tamo junto, tá? Valeu pelos donates.
Deixa eu ver se vai. Mano, eu acho que tá aberto, velho. Só que, tipo assim, a galera tem que aparecer nos NPC, né? Vamos, vamos, vamos. Deixa eu ver se a galera vai aparecer nos NPC. Ah, olha o Caio Gene aí, ó. Ah, aí você só pode dar os comandos quando você é um personagem, né? Olá! Nossa, olha esse carro ajeitando na vaga, velho. Ah, vão de sequestro. Pegar essa grana aqui. Mano, que sujeira, ué. Cadê a unha da limpeza? Ah, tá aqui, ó. Hello. Mano, ela abaixa pra limpar o bagulho. Meu Deus do céu. Ah, ó, o Lucas tá aqui. Cod Carlos também. Manquinho. Manquinho. Ó, o Kai tá indo embora. Hey. Porra, velho, não tem ninguém pra atender. Ok. Hey. Caralho, três olhos. Hello. Ok. Ok. Eu sou de merda, cara. O que você tá falando? Ok. Veste posto na cidade. Hello. Ok. Cara, você vai jogar 10 vezes Fire Program de novo quando sai a atualização de inimigo em dezembro. Ah, o jogo vai ter inimigo? Ok. Pô, não sabia que o 10 vezes Fire Program tinha inimigo, não, é? Que ia ter, né? Ok. Mano, a impressão minha eu vendi várias coisas e não ganhei dinheiro. Eu tô ficando maluco. Hello. Hello. É, talvez eu tô maluco. O dinheiro vai pro meu bolso? Mas aí que tá, ele não foi, né? Ou foi? Vou chamar aqui já o caminhão da gasosa. Foi? Ah, não. Então eu tô maluco. Desconsidera. Cara, eu vou juntar dinheiro pra melhorar as bombas. Mano, eu tô... Nossa, velho. Eu vou tacar água na minha cara, mano. Que isso? Eu tô com sono, mano. Ah, eu dormi bem. Tá louco, eu tô custando fumar o pia, né? Pegar um café, mano, se eu pegar café agora eu não durmo hoje mais não, mano. Serinho, serinho, mano. Será que... Ah, agora dá pra minimizar, ó. Não, nice, nice. É a idade, é, eu acho que eu tô ficando velho. Mano, eu vou tacar água ali na minha cara. Humildão, humildão. Ah! Agora sim, pô. Ladrão? Pô, o que vocês estão arrumando, velho? Não, ninguém tá vindo roubar, não, né, velho? Olha que desgraçado. Ô, Reginaldo, desgraçado! Some daqui, pô! Tens Reginaldo, agora eu tenho você. Mano, fui lá no, na cozinha pegar alguma coisa pra comer, velho.
Olha as faturas. Ah, não. Só tenho conta de eletricidade e água pra pagar. Oh, mas eu tenho que pagar, hein, mano. Deixa eu pagar aqui agora. Eu tenho que ir lá jogar no bicho, mano. Não podemos esquecer, não, hein. Galera, saca só, mano. Enquanto o jogo tá rodando aí, esperando aí o dinheiro do negócio. Pegar uma cocadinha ali, só. Nossa, mano. Cocada é bom demais, velho. Pra mim, cocada é um dos melhores doses que tem, só. Sério mesmo. Não é bom demais. Mas, enfim. Cara, vocês estão ligados àquela vasilha que toda avó tem? Que é de uma bolacha que você nunca comeu na sua vida? Você sabe? Aquela. Não, eu não preciso nem te falar, mano. Quer ver aqui, ó. Eu vou até pesquisar no Google. Olha só. Vasilha de alumínio avó. A redonda. É. Mas é de bolacha. Ou biscoito, sei lá. Cadê, mano? Não tem ela aqui, não? Eu queria a própria, velho. Essa aqui, ó. Essa aqui, mano. Essa aqui, ó. Buttercooks. Mas não é nem essa marca, vai. Tem a marca clássica. Essa. É ela. Não, não é exatamente ela, mas é igualzinho, mano. É uma merda. É isso aqui. Isso aqui, toda casa de vó tem. Cara, eu comprei uma. Acho que agora eu posso entrar na fila do INSS, tá? Mas eu comprei uma, nem foi pela lata. É pra me tentar saber como é a bolacha. Que eu nunca comi ela, tá ligado? Aí, mano, realmente, a bolacha existe, cara. O biscoitinho existe, mano. Saga só. Edoso. Hello. Ela existe, mano. E... Hello. É uma bosta. Uma merda. Ok. Nossa, é muito ruim, mano. Assim, não, comestível, vai. Dá pra comer. Hello. Por isso que fica guardado. Mano, é muito ruim, cara. É bolacha pra poder comer café. Cara, bolacha pra comer café é biscoito de polvilho, tá ligado? Não sei lá, mano. Agora a cocadinha. Isso aqui é bom. Ok. Por isso que só tem um pote, né, mano? Agora tem explicado porque só tem um pote por causa de avó. Ela compra uma vez e nunca mais compra de novo. Não, é certeza que eles vendem essas bolachinhas, esses biscoitinhos aí, por causa do pote. E é bolacha sim, tá? Não vem falar, não. É. Bulalha, mano. Bulalha. Caralho. Caralho, 750. Virou paulista? Que paulista, rapaz. Biscoito, bolacha, geladeira, Electrolux, que seja, importante é comer. Concordo. Fudeu. Morri. Não, o cara é burro. Mas eu tive que ir lá pegar alguma coisa pra comer, que eu não tava tancando, não. Eu tava definhando aqui, caralho. Vocês perceberam, mano? Eu tava definhando aqui, mano.
Caralho, agora eu tô até acordadão, ó. Pá, Sugar Crush. Entrou o sangue no... Entrou açúcar no sangue, filho. Acabou. Ah, fudeu, mano. Perdi. Porra. Ah, mano, acabou, ué. Ah, perdi tudo. Nossa, empatou. O importante não é comer, é brigar e provar seu ponto. Porra, fudeu, mano. Porra, tô, fali. Caralho, perdi tudo, velho. Esse é meu patrão. Se esse jogo fosse mais um pouco zoado, seria um excelente concorrente do My Summer Cara. Continuo nos presenteando com esses jogos deliciosamente duvidosos. E para não perder o costume, salve a baleia. Que baleia o quê, rapaz? Que baleia o quê? Valeu pelos 8 meses, César, tamo junto. Cara, mas ele consegue competir com o My Summer Car, eu acho, viu? Aê, porra! Não, se eu ganhar essa daqui, eu fico aqui mesmo, mano. Tem que ganhar só mais uma, velho. Pra sair ganhando. Ai, nossa, ainda bem. Essa paixão. Oh. Eu devia ter ficado, mano. Nossa. Caralho. Faz o L mesmo, viu? Não, vou recuperar agora. Ah. Pô, tô de brincadeira, mano. Caralho, velho. Eu tô só decaindo aqui, mano. Os caras tão roubando, velho. Não, não vou perder a casa não, galera. No máximo, o carro. Mano, a mulher fritando aqui no canto. Ó. Ó. Calma, só. Relaxou, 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 relaxou. Temos esperança. Aí, ó. Aí, ó. Relaxou. Ah, vai se fuder, mano. Vocês embolsou meu dinheiro tudo. Eu quero de... Eu quero de volta. Cadê? Mano, me dá essa... Me dá essa porra. Me dá essa porra. Me dá essa porra. Ah, velho. Que desgraça, mano. Ah, vou ter que virar a noite pra pagar as contas. Os caras embolsam o dinheiro aí quando eles veem que eu tô começando a virar o jogo, simplesmente vai lá e vaza. Salvar o jogo antes? Não, mas aí você tá jogando no easy, né? Cara, acho que eu vou comer mais uma bolachinha dessa deck duvidosa, mano. Deixa eu ver os macros dessa bolacha. É, não é tão calórica não, mano. Era bem de boas. Vou pegar uma aqui. Agora eu vou pegar... A redondinha. Essa daí não é a famosa embalagem de kit de costura? É ela mesmo. Mano, eu vou guardar essa vazia, só mó bonitinha, mano. Acho que eu vou polir ela depois, só pegar um bombril. Que é alumínio, né? Vou dar uma rapada aí, ó. De boa, né, que viciado. Vai no armazém, é verdade, né? Lá deve ter coisa. Cara, aqui, ó. Vocês perguntaram das calorias. É... 156 calorias, 30 gramas. Seriam 4 unidades. Mas por que que eu falei que é até de boas? Porque a bolachinha é grande, tá ligado? O biscoitinho é grande, né? Ele não é normal. Danix, essas porra tem muito mais. Mas nada se compara, né, mano? É manteiga, gordura hidrogenada. Porra toda.
O jogo que eu te falei, Motorsport Manager, compra pra mim. Tô totalmente do... Tem vergonha não, mano? Ô, M. Vou pensar no seu caso. Pensar no seu caso, mas isso a gente conversa no privado. Eles ainda fazem Danix? Faz, lógico que faz. Tá doido, mano? Best bolacha. Mano, Danix é bolacha, tá? Não vem falar que Danix e passatempo é biscoito, não, mano. Isso aqui você pode até questionar, tá ligado? Talvez. Porque, tipo assim, pô, mano. Não tem nenhum recheio, né? Nada assim. Aí tudo bem. Mas Danix, passatempo, ele é bolacha. Mais alguma coisa pra fazer por aqui? O cara falou que tinha ladrão, mas não tem não, pô. Tô comendo a Danix. Ah, o deputado tá falando que não, nunca mais viu o Danix. Mano, não tem Danix no RJ não, mano. Como assim, velho? Danix aqui geralmente tem uma prateleira do mercado inteiro só de Danix, mano. Pô, é a parada que é mais consumida aqui, eu acho. Até hoje, é. E é R$2,50, eu acho. É baratinho. É, eu tô comendo um Danix agora, o Chacal aí, ó. Deixa eu ver o que caiu do caminhão aqui hoje. Decoração para gatos. Oh, esse caixote de lixo aqui tá barato, hein? Lavatório? Eu vou comprar, mano. Depois eu vou melhorar o banheiro. Painel feminino. Mostarda a gente vende. Mano, essa decoração para gatos, mano. Ela não é uma decoração para os gatos, é uma decoração de gato. Tá caro demais. Onde que é esse armazém? Ah, o armazém é perto do posto, mano. É só correr pro lado de cá, ó. Cara, tem um círculo aqui. Vocês estão vendo, mano? Que porra é essa? Vamos lá. Como que o posto tá funcionando, mano? A gente vai capinhando. O que tu falou? Tava no Ed. Eu falei que eu vou pensar e me manda no privado. Isso não é coisa de falar no chat, não. Ah, ali é o posto. Tá pro lado de cá. Calma aí, calma. Deixa eu ver o que tem ali naquele redondo ali. Vou ver o que tem no meio do redondo. Só o M vender as cartas de hentai dele. Não, mano, esses caras são safados. Mas eu acredito que ele tá duro só. Eu acredito, mano, porque ele é universitário. E é todo universitário é duro. Todo universitário é quebrado. É, realmente, mano. Não sei o que tem ali, não. Não tem nada. A polícia! Não! Good morning. Okay. Nossa, eu tirei o bagulho na hora, mano. Ué, ele não pegou o bagulho no chão aqui, não? Quem que fez vista grossa aqui, mano? Não sei jogar. É, pelo jeito você não sabe fiscalizar também, não, né? Muito obrigado, mano, inclusive. Okay.